Já trabalhei durante 5 anos na área da administração. Sério? Eu acabei de me formar, mas já me inscrevi em curso de especialização. Isso tem uma importância sempre para se atualizando. Eu sempre faço isso, mas... E você? Eu? Ah, eu fiz faculdade, né? Não era um requisito básico para esse cargo? É. Atenção para o aprovado, processo seletivo. Gilberto. Parabéns, Gilberto. Você foi o grande vencedor. Você já foi julgado pela cor da pele? Não? Então você entende o que é privilégio. É hora da sociedade se rever. Prefeitura de Araraquara.